servos junto com seus catequistas, cantando.
deste corpo, tenhamos vida e vida em plenitude. Vamos agora estender a nossa mão em direção a Jesus, que está na cruz, e cantando, peçamos perdão a Deus.
invocando o nome santo do Senhor. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor.
que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor? Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou o vosso servo, ó Senhor, vosso servo que nasceu de vossa serva, mas me quebrastes os grilhões da escravidão. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Por isso oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Leitura da primeira carta de São Paulo. Aos irmãos, o que eu recebi do Senhor foi isso que eu vos transmiti. Na noite que foi entregue, o Senhor Jesus tomou o pão e, depois de dar graças, partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isto em minha memória. Do mesmo modo, depois da ceia, tomou também o cálice e disse: este cálice é a nova aliança em meu sangue. Todas as vezes que dele bebedes, fazei isto em minha memória. Todas as vezes, de fato, que comerdes deste pão e bebedes deste cálice, estareis proclamando a morte do Senhor, até que Ele venha, palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, vamos aclamar o Santo Evangelho. Cantando. As palmas, pode ser mais forte. Aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Foi um dia ouvir o que o Senhor dirá. Ele vai falar de paz pela minha voz. Pelas minhas mãos, Jesus Cristo vai falar de paz. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos atravessavam a estava ensinando a seus discípulos. Eles diziam: o Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens, e eles o matarão. Mas 3 dias após a sua morte, ele ressuscitará. Compreendiam essas palavras
e tinham medo de perguntar. Eles chegaram a Cafarnaum, estando em casa, Jesus perguntou-lhes: o que discutieis pelo caminho? Eles, porém, ficaram calados, pois pelo caminho tinham discutido quem era o maior. Jesus sentou-se, chamou os 12 e lhes disse: se alguém quiser ser o primeiro, que seja o último de todos e aquele que serve a todos. Em seguida, pegou uma criança, colocou-a no meio deles e, abraçando-lhes, disse: quem acolher meu nome, um destes pequeninos, é a mim que estará acolhendo. E quem me acolhe, está acolhendo não a mim, mas aquele que me enviou. Palavra da salvação. Divina luz, a nós descende, divina luz, e em nossas almas acendei o amor. Queridos catequizandos, pais, padrinhos, demais familiares e amigos, estamos aqui por um motivo único: a nossa fé em Deus. E hoje nós podemos perceber nessa liturgia da palavra Jesus indo rumo para Jerusalém, atravessando já a Galileia. Vai ser lá em Jerusalém que Jesus vai ser preso, vai ser julgado, vai ser condenado, vai ser fora dos muros de Jerusalém que Jesus vai ser crucificado, morto, e lá vai ressuscitar. E Jesus faz esse pré-anúncio aos seus discípulos, aqueles que estavam com ele. Só que enquanto Jesus caminhava ensinando, nós podemos ouvir nesse evangelho que a preocupação dos discípulos não era Jerusalém. A preocupação dos discípulos não era aquilo que Jesus estava ensinando. A preocupação dos discípulos, qual era? Querer saber, dentre o grupo dos 12, quem era o mais importante, quem era o melhor, quem era o mais querido pelo Mestre. Meus queridos irmãos, irmãs, a igreja não é o lugar do mais importante e do menos importante, do mais querido ou menos querido. A igreja nos ensina que Deus nos quer todos como irmãos, que vivamos como irmãos, que saibamos acolher o outro, respeitar o outro como um irmão, que é assim como eu quero ser respeitado, amado, querido por todos.
E aí então, Jesus, querendo ensinar mais uma vez aos discípulos, ele diz: se alguém quiser ser o primeiro, que seja o último. Se alguém quiser ser mais importante, seja aquele que coloca a sua vida a serviço de todos. Muitas vezes na igreja, muitas vezes na família, muitas vezes na nossa sociedade, qual é a nossa tendência, qual é o nosso desejo? É sermos estrelas. E não aquele burrinho que carregou o menino Jesus, que foi tão importante para a história da salvação, que muito pouco se fala dele. Tem gente na igreja, olha, se não arrancar elogios, se não arrancar aplausos, se não ser o centro das atenções, abandona a igreja. Aí eu volto a dizer, nós estamos aqui e fazemos alguma coisa pela igreja por causa da nossa fé, do nosso amor a Deus, por meio de Jesus Cristo. Não para ser mais ou para ser melhor do que os outros, não. Isso não é para cristão nenhum. Isso não é para nós que estamos sempre dentro das nossas igrejas, não. Somos irmãos, precisamos reconhecer como tal. E aí Jesus pega uma criança, coloca no meio de todos e diz: olha, quem não acolher uma criança, não acolhe o reino de Deus. Duas coisas muito importantes aqui. Primeiro tempo, primeira coisa, a criança no tempo de Jesus não tinha valor, não tinha importância nenhuma. Não participava do culto, era deixada de lado. Segunda coisa, assim como uma criança é necessitada de um pai, de uma mãe, ó, lá tem uma mãe falando do bebê lá, né? Isso. Assim como uma criança, ela é dependente do pai e da mãe, ela necessita do colo do pai e da mãe, ela necessita do cuidado, do carinho, da atenção, da educação do pai e da mãe, nós também de Deus. É preciso tomarmos consciência dessa realidade, de que sem Deus não somos nada, de que sem Deus não podemos nada diante da vida. E hoje, queridas crianças, vocês vão fazer essa experiência desse Deus maravilhoso. Vocês sabem que salinha é aquela ali? Sabe, Rafael? Que salinha que é? Quem é que está ali? É, quem é que está ali na salinha ali? É, Deus, através do seu filho Jesus, que se dá a nós na Eucaristia. Ali está o sacrário. Vocês sabiam que hoje vocês vão se tornar sacrários vivos? Vocês vão receber Jesus na Eucaristia? Vão tornar adolescentes eucaristizados? Que vocês precisam ser para os pais, vocês precisam ser para a família, vocês precisam ser para a comunidade, um outro Cristo, tendo os mesmos sentimentos e as mesmas atitudes de Jesus para com todos. Porque na catequese vocês aprenderam quem é Jesus, aprenderam a se aproximar de Jesus, amar Jesus, e hoje vocês vão acolher Jesus não só na palavra, mas acolher também Jesus na Eucaristia. Parabéns pela atitude, pelo desejo e pela preparação de vocês. Quem é o catequista dessas crianças e adolescentes? Estão preparados? Estão. Que bom. Mas eu quero dizer uma coisa. Olha, os primeiros catequistas devem ser sempre os pais. Não é verdade? Quando as crianças, no contexto geral, Padre Bando, chegam na catequese sem saber fazer o sinal da cruz, sem saber rezar o Pai Nosso, sem saber rezar uma Ave Maria, quantas crianças chegam na catequese sem base nenhuma da fé? E que pais e padrinhos um dia prometeram, diante do altar, no dia do casamento, o padre perguntou: vocês prometem acolher os filhos que Deus nos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Os pais disseram: sim, prometemos. Depois, no dia do batismo, o padre perguntou de novo: pais e padrinhos, vocês prometem educar esse filho, essa filha, observando os mandamentos e vivendo a comunidade de seguidores de Jesus? Prometemos. Mas muitos não cumprem esse papel. É preciso ser um bom pai e uma boa mãe. Vocês têm bons pais? Tem? Quem é o bom pai? A boa mãe, vou fazer uma pergunta.
O bom pai, a boa mãe, é aquele, é aquela que dá tudo, que deixa tudo. Mas tu não disse que o teu pai é um bom pai, a tua mãe é uma boa mãe? Mas como se o bom pai, a boa mãe, na cabeça de muita gente, é o que dá tudo e deixa tudo? Então o teu pai não é bom, a tua mãe não é boa. Parabéns a esse pai, parabéns a essa mãe, que não dá tudo, que não deixa tudo, mas dá o mais importante, que é Deus para o seu filho. É aquele pai, aquela mãe que traz Deus para dentro da sua casa, da sua convivência. É aquele pai, aquela mãe que é a presença na vida dos filhos. Não adianta o pai e a mãe se matar a trabalhar, dar tudo do bom e do melhor e não dar Deus. Não adianta um pai e uma mãe trabalhar como loucos para dar tudo que não tiveram para os seus filhos, mas não dar a sua presença, o seu amor, o seu tempo. É preciso o pai, a mãe, aprender a tirar tempo para os filhos. O pai e a mãe que tira tempo para os filhos, não perde tempo e não perde os filhos. Pelo contrário, ganha o tempo e ganha os filhos. Do contrário, como nós temos visto nas nossas famílias, em nossas comunidades, tem pai, tem mãe brincando de ser pai, ser mãe, sendo pai e mãe de qualquer jeito, dando tudo menos Deus, deixando tudo até se perder, e depois coloca a mão na cabeça e pergunta: meu Deus, o que que eu fiz? Já sabe o que que fez. Então, queridos pais, amem, mas eduquem com os valores cristãos. Saibam acolher esses filhos, mas saibam preparados para Deus e para viver em sociedade com os valores cristãos. Hoje, como diz a primeira leitura, não será mais dado maná, mas vai ser dado o próprio Jesus ao coração desses filhos. Eles vão se tornar sacrados vivos, mas que esta não seja a primeira e a última comunhão, porque muitos vêm só no dia da primeira comunhão e voltam no dia da crisma. Não sejam vocês estes, que vocês sejam presença aos domingos, ou no dia da missa, ou no dia da celebração da palavra, nessa comunidade, estando sempre pronto para receber Jesus na Eucaristia. Não deixem Deus ficar com saudades de vocês. Não deixem Deus ficar com saudade do coração de vocês. Venham sempre à casa de Deus, estejam sempre preparados para receber Jesus na hóstia consagrada. A Eucaristia, ela não contém Jesus, ela é o próprio Jesus, é o alimento para a nossa salvação. E Deus quer hoje fazer morar de maneira particular, de maneira especial, no coração e na vida de cada um de vocês. Vocês não são melhores, não são os piores, são aqueles que hoje fazem uma experiência única desse Deus que nos ama tanto e dá o seu Filho a nós, assim como deu a São Tarcísio. São Tarcísio carregou numa teca, escondidinho. Vocês vão carregar Jesus no coração de vocês e vão dá-lo pela atitude, pela educação, pelas palavras, pelo jeito de ser, pelo jeito de viver, a quem conviver com cada um de vocês. Participar da missa da Eucaristia é assumir o compromisso com Jesus. Vocês querem assumir o compromisso com Jesus e participar sempre? De serem filhos bons, alunos bons, crianças, adolescentes bons? Então eu acredito que a gente possa continuar, porque já estão preparados, já está chegando a grande hora. O pão da vida, comunhão, nos une a Cristo e aos irmãos, e nos ensina. O padrinho ou a madrinha vem até mim, recebe a vela, acende no sino pascal e depois a entrega ao seu afeto.
afilhado ou a sua afilhada. Gabriela Rocha. Padrinho ou a madrinha da Gabriela? Renuncio. Quem segue Jesus procura viver na paz e na fraternidade.
Vós renunciam aos sentimentos de ódio, vingança e violência? Renuncio. Quem segue os passos de Jesus não se deixa vencer pelo comunismo. Vocês renunciam à preguiça e ao comunismo? Renuncio. O mundo foi criado por Deus. E ele viu que tudo era muito bom. Vocês renunciam a tudo o que destrói a natureza criada por Deus? Renuncio. Vocês acreditam em Deus, que é uma família que vive a solidariedade do Pai, Filho e Espírito Santo? Amém. Vocês acreditam em Deus, Criador de toda forma de vida, de natureza e de todo o universo? Amém. Vocês acreditam em Jesus Cristo, Filho de Deus, enviado para nos ensinar as verdades de Deus? Amém. Vocês acreditam no Espírito Santo que Deus derramou em nossos corações para nos dar força e coragem? Amém. Vocês acreditam na Igreja de Jesus, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na vida eterna? Amém. Se vocês realmente acreditam, agora renovem, cantando as promessas do vosso batismo.
Senhor Jesus, olhai para estas crianças que buscam na Eucaristia a força para crescer e ser sempre melhores. Salvai-nos a todos por vosso infinito amor, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Neste momento, os pais vão se aproximar, vão apagar a vela e a receberão, levando-a consigo e guardarão como recordação. O pai ou a mãe se aproxima do filho. Quer foto ou não? Isso. O pai se aproxima do seu filho ou da sua filha, apaga a vela e guarda, leva consigo. Luz é Jesus, e Jesus me conduz pelos caminhos da paz. Minha luz é Jesus, e Jesus me conduz pelos caminhos da paz. Liturgia Eucarística. Cristo, pão vivo descido do céu, muito nos ama. Por isso, nos deixou a Eucaristia, para nos alimentar e ficar sempre perto de nós. Com o pão e o vinho, apresentamos essas crianças da primeira comunhão, juntamente com os pais, os familiares e os catequistas, que se doaram para o crescimento delas na fé e no amor. Apresentamos também ao Senhor e aos irmãos alguns símbolos que consideramos ofertas recebidas de Deus. O pão, que nos lembra o próprio Cristo, dá-se a nós como alimento, gesto que devemos imitar, dando-nos aos irmãos. O vinho, fruto da videira que recebemos do trabalho humano, que para nós vai tornar-se vinho da salvação. O cálice, vaso onde se consagra o vinho durante a celebração eucarística. A água é o princípio da vida, é fonte de vida nova, é usada no batismo como sinal de purificação. A vela representa a luz, que nos protege e ilumina os caminhos de quem está recebendo o sacramento. A cruz, Jesus escolheu o caminho da cruz para salvar a humanidade e manifestar o amor, a santidade, a Santíssima Trindade e aos homens. A veste branca representa a cor da graça, da manifestação divina de medo, de modo que na tradição cristã representa a pureza. O óleo é um sinal de purificação, de libertação do mal, que destaca as pessoas ungidas uma vez que se tornam puras. Cantando oferta de amor.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, as tuas bênçãos e sacrifícios para a glória do Senhor, para a nossa bênção e da Igreja. Recebei, Senhor, os dons que esta comunidade vos apresenta, fazendo o pão e o vinho transformado no corpo e no sangue de Cristo, sejam para todos nós fonte de vida e de salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Damos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Ó Pai querido, como é grande a nossa alegria em nos agradecer unidos com Jesus, cantar vosso louvor. Vós nos amais tanto que fizestes para nós este mundo tão grande e tão belo. Louvado seja o Pai que tanto nos amou. Estamos juntos? Louvado seja o Pai que tanto nos amou. Pai, vós nos amais tanto que nos destes vosso Filho Jesus, para que Ele nos leve até vós. Vós nos amais tanto que nos reunis em vosso Filho Jesus como filhos e filhas da mesma família. Louvado seja o Pai que tanto nos amou. Por este amor tão grande, queremos agradecer com os anjos e os santos, alegres, cantamos a uma só voz. O Senhor é santo, o Senhor é santo. O Senhor é santo, o Senhor é nosso Deus, o Senhor é nosso Pai, e seu reino de amor se estende. Fazer isto em memória de mim.
mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Por isso, lembramos agora ao Pai querido a morte e a ressurreição de Jesus, que salvou o mundo. Ele mesmo se colocou em nossas mãos para ser este sacrifício que agora vos oferecemos. E assim, somos cada vez mais atraídos para vós. Glória. Escutai os vossos filhos e filhas, ó Pai, e concedei-nos o Espírito de amor. Nós, que participamos desta refeição, fiquemos sempre mais unidos à vossa Igreja, com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco, com os nossos catequizandos, catequistas, com seus familiares e amigos, e com todos aqueles que servem o vosso povo. Glória e louvor a Jesus que nos leva ao Pai. Pedimos por aqueles que amamos, também por aqueles que ainda não amamos o suficiente, lembrar-nos dos que morreram, das famílias dos nossos catequizandos, de nossa comunidade, os que partiram de nossas famílias. Lembra aqui o seu Antônio, que tanto trabalhou por essa comunidade, com tantos outros. Sejam todos recebidos com amor na vossa casa, um dia, enfim, reunir todos nós em vosso reino, para vivermos com a Virgem Maria, Mãe de Deus, nossa Mãe, com São José, seu esposo, com São Tarcísio e com todos. Então, com todos os amigos de Jesus, poderemos cantar para sempre o vosso amor. Glória e louvor a Jesus que nos leva ao Pai. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Hoje recebemos um convite especial para o banquete da Eucaristia, festa da família e sinal da união. Rezemos juntos, como Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vindo da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, glória e honra para sempre. Senhor Jesus Cristo, tu disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Deus que tirais o pecado do mundo.
disse Jesus: eu sou o pão vivo que desceu do céu. Quem me come viverá para sempre. E neste pão que vocês hoje, queridas crianças, pela primeira vez, vocês vão comer. Vocês vão fazer parte do corpo de Jesus. E como dizia o padre Pedro, o vosso coração vai se converter num sagrado vivo. Olhai, ele é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de ter esse namorado, mas o Senhor vai falar sem pensar. Se deixe encontrar diante do rei.
Exige comunhão fraterna e perseverança nos ensinamentos de Jesus. Assim, queremos agradecer primeiramente a Deus por tudo, por essas crianças, suas famílias, depois as catequistas que desde a iniciação vêm preparando esses anjos para o dia da primeira Eucaristia, a Cirlei, a mãe, e a Dona Marlene. Depois, as pessoas que de modo geral nos ajudaram de alguma forma, seja na ornamentação da igreja, na doação de flores, na limpeza da igreja, os ministros da Eucaristia, os leitores, os coroinhas, o padre Panto e o padre Pedro, pelas belas palavras. Em nome da coordenação da catequese, o nosso muito obrigado. Queremos chamar agora a dona Toninha, a dona Bertinha e a Dói, se ela estiver aqui. Ela ajudou, mas ela está doente. Queremos chamar as duas. Eu falei uma simples lembrancinha minha e da dona Helena para vocês, tá? Um agradecimento por sempre que a gente precisar, vocês estão nos ajudando. Muito obrigada, é só uma lembrancinha, tá? Dona Helena. Vieram prestigiar essa linda missa. Obrigada.
receber de uma tua palavra, gostei de falar, mas agradeço ela de coração. Obrigada. O Senhor esteja convosco. Está de nós. Bênção sobre as crianças, os pais, as famílias, os catequistas, as catequistas e todos vós a bênção de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, sejamos bons, façamos bem. E que o Senhor Jesus sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Lembramos que agora os catequistas vão entregar a lembrancinha para os catequizandos. Permaneçam na igreja, os pais e os padrinhos de cada um. Como te chama de Nossa Senhora, causa de Nosso Senhor. O povo te chama de mãe e rainha, porque Jesus Cristo é o rei.